homem foi preso 2 dias após o assassinato e confessou o crime. Fizemos diversas diligências nas comunidades aqui da cidade, arrecadamos mais imagens, ouvimos mais testemunhas, identificamos, qualificamos e prendemos um dos executores que estava na motocicleta que atirou na vítima. Ele confessou o crime. Letícia Peixoto Fonseca tinha 31 anos e estava grávida de 8 meses. Ela foi assassinada na noite da última quinta-feira, no Parque Aurora, em Campos dos Goytacazes, no norte do estado. Essas imagens mostram quando 2 homens e uma motocicleta se aproximam e atiram contra o carro onde a vítima estava. Do lado de fora, a mãe dela parte para cima dos criminosos, mas é baleada e cai no chão. Em seguida, vai até o veículo para prestar socorro. Letícia chegou a ser socorrida e foi levada para o hospital da região, mas não resistiu. O bebê que ela esperava nasceu depois de uma cesariana e acabou morrendo no dia seguinte. Os corpos da mãe e do bebê foram sepultados juntos na noite de sexta-feira. Os investigadores contam com o apoio da Polícia Militar e da Polícia Rodoviária Federal para tentar esclarecer o caso. A principal linha de investigação para o assassinato é de um crime passional. Os agentes estão tentando saber também se há um mandante para a execução. A Polícia Civil apreendeu o passaporte do pai da criança. De acordo com a delegada Natália Patrão, responsável pelas investigações, a medida foi tomada de forma preventiva. Eu representei pelo recolhimento do passaporte do pai, como uma forma de resguardar ao final do processo, eventualmente, até ao final das investigações, porque a gente não sabe como tudo será concluído, para resguardar a aplicação da lei penal, como uma medida cautelar de prevenção. O Disque Denúncia divulgou esse cartaz para obter informações que possam levar à prisão do segundo envolvido na morte de Letícia. Certamente voltaremos com mais sucesso e vitória. A investigação, ela, quando tem que ser de forma mais aprofundada na área tecnológica, ela requer um pouco mais de tempo, mas estamos todos caminhando com muita dedicação e afinco para o sucesso total desse caso.